Rapaziada do meu canal, então vou trazer hoje um vídeo de treino, um peito hoje na leg da pintada, na academia com movimentos, tá ligado? Bora! When I was in the sixth grade, these niggas was bitch made. They was thinking science, I was thinking get paid. I always kept a plan to get dough, like selling the same shit I used to steal from out of Stop and Go. I used to run a paper route, but that ain't pay me enough. I was still on the bus, my mom would always tell me, don't you rush to get old. But barely did I listen to the shit I was told. I was a ghetto boy, long before the rap group existed. I used to take my lunch money and pitches. I stayed on suspension, I ain't fucking with school. Truant officers be chasing me, I give them the blues. Hit the pipes off a Hoover just to pass the time. Shoot the shit, walk the Shamrock, stole me a wine. Get smashed and hit the bus stop with school let out. Get off a teen and hit the house and bust that cop. Walk up out of ridge, my smelling like fish in my pocket. Back to the south side, walking home from Watkins. I stopped to see the homies off of Humphrey Street. All you game in the front yard, bump this beat. Since I could remember, I've been on my grind all the time. With the paper and greasy and the finer things on my mind. I had to shine, but I didn't need necessary. I had to go out and get it. Come back with it. I remember when the dope game started up, serving the heights. I was seeing more dough than I ever seen in my life. I was rocking up 8 balls and mowing the shit. Kept 1,000 in my pocket, 20 more in the safe. I had my grandmother guessing how I got that shit. Cause every other day I had to buy new kicks. Older cats stepping to me as if I was the man. Getting telephone calls from my uncle's friends. I'm 16 years old, the game so cold. I was fucking niggas fronting me and fucking they hoes. Eventually I moved out, rented a house, I'm stretching the dope. Cutting 17 from my ounce with coffee pots full of scrapes. I'm moving big weight, but that was back in the days. Nobody thought about a dope case. It's all mapped out. Get in, get out. They're giving motherfuckers 10 years. Rapaziada do meu canal, então, finalizando então, eu fiz um treino de costa na terça-feira, que eu faço. E eu não vou falar o nome dos exercícios, velho, por causa que eu não sei. Né, meu, o nome assim eu não sei muito bem. Mas com o tempo eu vou decorando, tá ligado? Apesar de já ter muito tempo lá, né? Eu fiz um serrote, uma puxada de frente. Fiz uns exercícios, assim, né? Eu fiz mais uma que eu não gravei, tá ligado? Que ficou meio ruim, eu tive que fazer, entendeu? Puxada de cima pra baixo. E como não tinha muita máquina lá, né? Tive que ficar sentado, né? Aí ia ficar meio feio, eu não fiz, entendeu? Aí acho que tem uns 4 exercícios, né? De costa e... Eu acho que o próximo que eu vou trazer pro canal vai ser acho que um... Vamos ver, meu. Não sei se eu trago o ombro ou o braço. Sai. Minha gata me mordendo. Aí eu vou ver, meu. Se eu trago o ombro, eu trago um braço. Eu acho, meu, que eu vou trazer o braço. O ombro eu vou deixar pra próxima semana, que eu trago aí o ombro e o peito. Ah, por que não tá trazendo os outros? Eu não vou trazer perna por causa que eu tenho muito perna, tenho pouco peso. E essas coisas, né, meu? Mas com o tempo, assim, eu tendo uma cara mais boa, fazendo exercício bem direitinho feito, entendeu? Apesar de falar, eu faço direitinho feito, tá ligado? Não sei fazer. Mas é mais por vergonha, assim, tá ligado? E treinando perna, melhor não, por enquanto melhor não, entendeu? Com o tempo eu vejo se ficar melhor, entendeu? Ficar bombadinho, é legal. Aí falou aí, rapaziada, deixa o like, compartilha pra geral aí o vídeo. Eu vou trazendo mais, vou trazer mais vídeo, né? E notícia, velho, vou ver. Se trago notícia ou não, tem live, a live tá meio pouca. É porque eu não tenho muito jogo novo, eu não vou estar trazendo, eu fazendo alguns eventinhos, se entendeu? Eu jogo bastante esse tipo de vida. E jogo novo não tem, né, meu? Eu, apesar de que tiver jogo novo, eu não vou ter como jogar também. Nem, eu acho que a última que eu gravei foi a demo do Resident, eu acho. Mas, ó, falou aí, compartilha pra geral, deixa o like. E valeu!